Dudu a Paulinho Pereira. A Orlando. Arrancada de Guina. Limpou um. Limpou dois. Tabela com Catinha. Corta a zaga. Marquinho marcado por Edevaldo. Lateral. Marco Antônio cobra Marquinho. Lateral de novo. Marco Antônio, lateral campeão do mundo em 70. Só que cobrou mal o lateral. Olha o Mário Jorge. Que arrancada. Cruzou. Orlando. Na hora H. O Zezé já vinha receber sozinho se não fosse o Orlando. Agora é a vez do Vasco. Olha o Catinha. Marcado por Zezé. Catinha abre na direita. Paulinho Pereira. Edinho, monstro na zaga. A Zezé. Deu mal, Zezé. Muito mal. Orlando lança a Roberto Dinamite. Quarta zaga. Mário Jorge. A Cláudio Adão. Edevaldo. A Mário. Desarmado, Mário. Dudu pra ninguém. Paulo Goulart tranquilo. E o torcedor tá numa aflição só. Zezé vai cruzar pra área. Corta Orlando. Zezé bobeou na volta. Olha o Paulinho Pereira. Rubens corta. Zezé de novo. Zezé cruza. Que susto, Mazzaropi. Veja no replay. É escanteio. Edevaldo cobra. A sobra com o Nilcinho. É um perde-ganha tremendo. O negócio é recuar, Edinho. Paulo Goulart tranquilo. Abre a Rubens Galaxy. A Tadeu. Delay. Não, esse é Mário Jorge. Lançou na área. Me pareceu pênalti, hein? O juiz não marcou nada, mas um lance muito duvidoso. Olha aí. Olha você, torcedor, tire suas conclusões. E o Zagallo tenso. Achava que ia ser fácil, Fluminense é um time de garotos, mas em campo a história está sendo diferente. Orlando com ela. Lançou a Catinha. E Catinha cruza para ninguém. Paulo Goulart tranquilo. Edinho. Rubens. Limpou um, limpou dois. Que bicuda. Paulo Goulart de novo. Agora é o treinador Nelson que está tenso. Edevaldo. Tadeu. Bicicleta de Marco Antônio. Lateral.
Grande jogada de Gilberto. Pode ser agora. Cruzou mal, aí escanteio a favor do Vasco. Gilberto cruzou, não tinha ninguém. Veja no replay. Corta a zaga. Um balaço de fora da área. Pela linha de fundo. Mazzaropi cobra o tiro de meta. Cláudio Adão. Edevaldo na direita. Divide. O juiz deu o quê? Escanteio? O Mazzaropi cobrou o tiro de meta. Paulinho Pereira. Orlando. Corta Rubens. Olha o Maranhão na linha de fundo. Falta. É falta feia. Cotovelada não pode. Veja no replay. Tem pouco ângulo, mas o Edinho bate forte. Olha o Edinho aí, uma bomba. Gol! Golaço do Fluminense. Uma falha de Mazzaropi. A bola quica no terreno, bate no ombro dele e entra. E Edinho não tinha muito ângulo, com 4 na barreira. Veja o replay. Esse pode ser o gol do título. O time inteiro corre em cima de Edinho. Uma falta violentíssima, sem ângulo, faz Fluminense 1, Vasco 0, na final do Carioca de 80, e a torcida tricolor faz a festa. Campo molhado, chovendo muito, Edinho bate forte, resultado, Flu 1 a 0. Orlando Lelé. Um perde-ganha tremendo. Olha o Marco Antônio aí. Edevaldo. E o sim é falta. Que isso? E o sim atropelou Edevaldo. Vejam no replay. Edevaldo de novo. Amário Jorge. Não é falta. Falta em Gilberto. Edevaldo vai cobrar. Cobra delay.
cruza para a área. Corta Marco Antônio. Guina. Olha o Guina aí. Driblou bem. Falta feia dos... Vai levar cartão amarelo, Gilberto. Falta feia no Guina. Tem que levar cartão amarelo. E vem substituição aí. Olha o Guina saindo. O Dinamite fez falta no Edinho. O Edinho deu um bico para a lateral. Flu 1 a 0. Paulo Goulart dá um bico. Outra falta. Edevaldo cobra, olha o Mário, dominou mal, tabela, Mário de novo, olha o tiro, rente a trave, isso é para matar torcedor vascaíno do coração, mais um gol e fecha o caixão, olha o chute do Mário, foi rente a trave, se entra era gol, mas a Europa estava vendido no lance, veja por trás. Torcedor vascaíno aflito. Orlando Lelé. Lá vem o Flu de novo. Cláudio Adão a Gilberto. A Edevaldo. Na esquerda, Rubens. Tabela com Zezé. A Mário. Zezé vai linha de fundo. Cruza. Falha Cláudio Adão. E pareceu mão do Marco Antônio. Olha o Nelson reclamando aí. Treinador Nelson pede pênalti. Escanteio cobrado. Olha o Mário. Rubens na direita para Edevaldo. Cruzou. Olha a bicicleta. O juiz marcou jogo perigoso. A bicicleta foi linda, mas jogada perigosa. Marco Antônio tenta a tabela com o Ilcinho, corta a zaga do Flu. Edevaldo. Mário no meio, abre na esquerda Zezé. Avança pela esquerda, uma falta dura. Mas a zaga do Vasco não alivia. Foi Paulinho Pereira quem fez a falta. Lá vai o Edinho de novo. Foi mais ou menos dali que ele fez o gol. O Mazzaropi já está preocupado. Lá vem o Edinho, uma bomba. Essa Mazzaropi encaixou. Ele lança rápido ao Ilcinho. Ganhou o Ilcinho do Gilberto. Entrega Dudu. Dudu vem com ela. A Orlando. Orlando lança. É o Ilcinho que domina mal. Olha o Edevaldo. A Gilberto.
lateral do Flu. Edevaldo cobra. Atadeu. Adelei que bica para frente. Torcida do Flu começa a cantar, tá chegando a hora. Orlando lança Roberto Dinamite. Corta a zaga. Olha o Dudu, sofre falta de Cláudio Adão. Marco Antônio cobra. Tranquilo, Paulo Goulart. Rubens. Na direita, Gilberto. E lá vai Gilberto, dominou mal, lateral a favor do Vasco. Lateral cobrado. Olha o Orlando na direita aí. Cruza para a área. Corta Paulo Goulart. A bola vai para a esquerda, para Ilcinho. Marcado por dois. Cruza novamente. Dudu cabeceia para a área. Não adiantou. Cortou a zaga. Lá vem o Fluminense. Agora Gilberto. Gilberto virou um autêntico ponta direita. Juiz Arnaldo César Coelho quer pressa. E tome bico pra frente. Ivan, recupera. Deu mal. Tranquilo, Paulo Goulart. A Rubens na esquerda. Entrega a Adelei. Devolve a Rubens. Passa a Zezé. A Mário. Olha o sarrafo. E se desentenderam ali, Mário. Uma sola. Isso não é futebol. Isso aí já vira outra coisa. Daqui a pouco o Arnaldo expulsa um. Desentendimento entre Mário e Marquinho. O Orlando dá um balão pra frente. Dinamite cabeceia. Cláudio Adão dá um bico para frente. Lança Mário Jorge. Chega Ivan e toma. A Marco Antônio. Que dá outro balão para frente. Edinho, o que, que é isso? Paulo Goulart, uma atrasada tenebrosa do Edinho. Ele que vem sendo o melhor em campo, quase entrega o ouro ao bandido. Veja no replay. Olha só, por pouco. Saída providencial de Paulo Goulart. O Catinha estava atento para fazer o gol de empate. Cobrado o tiro de meta. Não está valendo nada disso. Não está valendo nada disso, que o juiz Arnaldo César Coelho já paralisou o lance. Olha o troféu aí, de campeão carioca. Até agora pertence ao Fluminense. Marco Antônio bica para a frente. Acabou. Fluminense, campeão carioca de 1980. É o 23º título estadual do tricolor carioca. A vibração da torcida.
Um campeonato em que o Flamengo era o favorito, o Vasco a segunda força e o Fluminense corria por fora. Mário Jorge dando entrevista.